Parlamentarismo é uma ótima ideia. No entanto, temos que entender o seguinte: existe um processo para você chegar lá. Esse processo envolve você criar mecanismos de soberania popular antes. O que que significa isso? Você acabou de falar uma coisa: você poder ter o recall, que é o voto de não confiança. O povo tem que ter o voto de não confiança. Não confio em tal político. Ah, mas ele é honesto, ele faz um ótimo trabalho, é super eficiente e não tem absolutamente nada que o incrimine criminalmente. Não importa. Eu não confio nele, eu quero removê-lo do poder. Eu faço um baixo assinado e chamo uma nova eleição para revogar o seu mandato. Se ele ganhar de novo, ele vai ser empossado mais uma vez. Mas, a maioria das vezes, quando há uma eleição de recall, a pessoa renuncia. Tá? Isso aqui é a verdade. Isso serve não só para políticos, mas também para burocratas. A outra coisa que faz parte da soberania popular é o poder de você limitar o governo. O brasileiro precisa ter esse direito de limitar o governo. O governo hoje, em todas as suas instâncias, atropela as empresas, a sociedade, o indivíduo, com uma enxurrada de regulamentação e burocracia. E nós não temos absolutamente nada que podamos fazer para limitar isso. Países desenvolvidos têm. Existe na Constituição Francesa, na Constituição Italiana, na Constituição Suíça, na Constituição Alemã, o poder popular, que o povo pode revogar medidas do governo. Pode fazer baixo assinado e fazer não estou de acordo com essa medida. E tem que ser implementado. Não é que vai passar para o Congresso aprovar a sua medida. Não. É direto do povo. Leis também, por exemplo, essas 10 medidas da corrupção, que nós estamos aí. Fizemos coleta de 1 milhão e mais de 1,5 milhão de assinaturas do Ministério Público, as 10 medidas contra a corrupção. Eu acho excelente. Só que a nossa iniciativa popular também está mal feita. Como é lá fora? A iniciativa popular, ela vai para o Congresso, tal, com uma lei explícita, o que é isso é que o povo quer, ela vai para o Congresso. O Congresso pode falar: eu estou de acordo ou não, não estou de acordo. Se o Congresso está de acordo, o que? Implementa. Se o Congresso não está de acordo, lá fora vai direto para referendo popular. Aqui no Brasil, o Congresso fala o seguinte: eu não vou votar isso hoje, eu vou votar isso ano que vem. Ou eu vou modificar aqui algumas coisas dessa lei. Então a prerrogativa ainda é do Estado. Isso, temos que mudar isso. Nós precisamos desses direitos de soberania popular. A quarta coisa que seria uma parte dessa soberania popular é o voto distrital, que fragmentaria totalmente o cenário político brasileiro em pequenos distritos e abaixaria o custo de entrada de qualquer. A classe média poderia ter acesso ao sistema político. Isso é uma prerrogativa de todos os estados de direito constituídos na face da Terra hoje. Claro que é uma minoria, estamos falando aí do G10, menos de G10 aí, dos países mais desenvolvidos. Isso é um privilégio desses povos. Por que que o Brasil não tem esse privilégio? Por quê? Os políticos acham que o povo brasileiro não está preparado para esses privilégios, para esses direitos? É porque eles querem manter a prerrogativa do Estado. Eles já estão dentro do Estado, você está fora. Então quem está dentro do Estado manda, quem está fora não manda. É assim que o político brasileiro quer manter. Então, isso é a primeira base que precisamos criar. Não é montar um parlamentarismo mais robustado. É essa base. Isso é comum a um sistema até presidencialista. E até ajudaria a mudar de sistema presidencialista para um parlamentarista naturalmente. Tá? A segunda coisa é descentralizar poder. É uma coisa que precisamos trazer para as camadas mais baixas. Tudo que está concentrado em Brasília, trazer de volta para os estados, para os municípios, toda a legislação, todo o poder tributário. Só no final, só depois que você tem isso aí já em trâmite ou a caminho, é que você pode pensar: ok, vamos montar aqui um sistema parlamentarista representativo, com legitimidade, com soberania popular, para que o povo possa revogar os poderes. Aí sim eu sou favorável ao sistema parlamentarista. Com o executivo eleito diretamente, o chefe de Estado eleito diretamente, o chefe de governo, ou indiretamente, ou até mesmo diretamente, sendo eleito. Mas precisamos de dupla legitimidade no executivo. Então existe um processo. E é exatamente isso que eu me seguro um pouquinho de
achar que o regime é que vai solucionar. Não é o regime, é de baixo para cima. São direitos que você, direitos e estruturas que você vai construindo de baixo para cima.